Pelas ruas marchando indecisos bordões, guindas fazem da flor seu mais forte refrão. E nascendo das flores, vencendo os canhões, e vamos embora. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Porque do lado da cama, assim, se põe a cama um pouquinho, ali funciona. Atrás. Do lado. Aqui é a janela, né? Desse lado. Toda aqui. Vez que eu viajava pela estrada de Ouro Fino, de longe eu avistava a figura de um menino que corria pra porteira, depois vinha me pedindo. Mãe, vai sentar lá. Que é pra eu ficar ouvindo. Quando a poeira baixava, que a poeira ia baixando, eu jogava uma moeda, ele saía voando. Obrigado, boiadeiro, que Deus vai te acompanhando. Pra aquele sertão afora, meu grande adogando. Lá pra banda de Ouro Fino, levando um gado selvagem. Quando eu passo na porteira, até vejo a minha imagem. Aquele rosto trigueiro, desejando minha boa viagem. Naquele céu adorado, desejando minha boa viagem. A cruzinha do estradão, pensamento não sai. Eu já fiz um juramento que não esqueço jamais. Nem que o meu lado estoure, que eu preciso ir atrás. Este pedaço de chão, grande, eu não toco mais. Foi lá pro sertão de Goiás. Põe umas coisinhas pra ficar. Foi eu e o Chico Mineiro. Também foi o capataz. Viajamos todo dia pra chegar em.
encontrar um homem desconhecido. A próxima vez eu tenho certeza que eu vou estar bem nesse vídeo. Mano, tô te falando, agora é sério. Mentira! Agora é sério. Desgastei. Não veio mais 6 anos, olha pra cá, olha pra cá. Tá, olha lá. O Ricardo tá melhor do que eu, você viu? É, Ricardo. Só naquela única. Vai. Tá melhor, bicho. Puxa a outra, Leão. Não sei por que você se foi. Quantas saudades eu senti. E tristeza no meu. Aquele adeus não pude dar. Você marcou a minha vida. Viveu, morreu na minha história. Chega a ter medo do futuro e a solidão em minha porta bate. Ei, eu para, gostava tanto de você. Para, gostava tanto de você. Essa história. Não, eu não lembro mais a letra. Tem que fazer um caderninho, né, irmão? É. Então vou fazer um caderninho. Essa é o Ricardo. Tem que achar que eu comi. Se você não achar a música, eu vou comendo. Ah. É só porque você quer uma draga, né? Ah, ele não é de comer assim, não sei o que. É, chega aqui, ó, chega aqui, o bicho vira uma draga. É. Agora. Estou recolhendo o menino aí pra mim. Cumpriu o prazo do contrato. Tem 2 horas de show. Da onde? Quem? Do show. De quem? Nossa. Não vamos pagar o cachê pro negão. Por quê? Tem 2 horas de show, a gente canta 10 minutinhos e já para? Tá louco. Fala que não sabe. Não. Pô, se eu contar assim, que se eu pego um cara e arrasta aqui, eu paro, não tenho mais responsabilidade. Se eu pego uma roda assim, é, é tinha que ser o mesmo. Eu trabalho na praia, de sexta-feira, depois do almoço eu ia pra beira da praia, tem um vendedor, nas barracas, o cara ficava até essa hora. Vamos ver quem sabe ele lembra, aí tá fácil, pego uma pessoa. E lá em Goiás, não tem nenhum grupinho assim? Nada que mas, tem, não, mas é... tem, mas acontece que passou a fase, né? Você escutou o que eu falo, eu achei engraçado. Nossa, cara, se eu pego um cara assim, eu... Veio com responsabilidade. Veio com responsabilidade. Eu vou embora, Round 2. Ué, mas se ele tá desmontado, como é que você vai? Vai isso aí, ó. Se você catou ele pra consertar, até hoje você não consertou? Eu tenho tempo, mas quando eu aposentar, eu arrumo. Turn down for what? Turn down for what? Quando eu aposentar, eu arrumo. Tentado pelas ruas da cidade, criando calo no meu pé caminhado, dançando em short com perfeita harmonia. Melodia que pisa na pilô. Eu tenho andado com água e alimento e com todo o sofrimento. Não conheço a letra, o que é? Tivendo esse coração. Consegue ter a ouvir sua voz. Nobre coração, sempre escravo da ternura. Agora! Era ser um peixe, para seu límpido aquário mergulhar, fazer borbulhas de amor pra te encontrar, passar a noite em claro, dentro de ti, um peixe, fazer silhuetas de amor à luz da lua. Trazendo essa loucura dentro de ti na noite.
Vamos, mulher. Ô, produção, faça a roupa. Esse coração não consegue se conter ao redor. Pobre coração, sempre escravo da ternura. Quem dera ser um... Já pra te encontrar? Passar a noite em claro, dentro de ti. Para sempre, Deus.